aí, seus espectadores, tudo bem? Esse é mais um episódio da minha série de Minecraft com DustaCraft, Headpower, Forestry, Buildcraft e todos os mods. Eu vou aqui continuar minha construção fazendo algumas lamas, mais 64 lamas. E eu vou aproveitar também, pessoal, e pedir aqui pro meu sistema me trazer 4 barras de ouro. Na verdade, eu tô com poucas barras de ouro, insuficiente. Vou fazer o seguinte, eu vou pedir 4 barras de ouro, não. Eu vou pedir pra ele me trazer uma criação de engrenagem de ouro, beleza? Beleza, agora eu fiquei sem ouro, né? Nenhum no meu sistema. Nada bom. Eu vou fazer então o seguinte. Eu vou... Talvez... Por que não eu faço o seguinte? Eu posso... Utilizar... Alguns dos nossos ferros. Pra converter eles pra ouro. Só que dessa vez eu vou fazer essa conversão um pouco diferente. Na verdade, não tem como. Porque eu tô com pouco ouro mesmo. Eu tô com muito pouco ouro. Vou precisar fazer, então, conversão de alguns. Eu vou fazer daquele jeito que eu fiz antes. Eu vou converter, na verdade, um pouco mais. Ok, vou usar essa pepita de sobra aqui. Pra gente poder converter uma pepita extra de ouro. Beleza? Beleza, só preciso arrumar espaço aqui no meu inventário pra gente poder fazer a conversão. Senão a gente não vai conseguir nada. E... Ok. Agora, isso daqui vai virar pepita. E eu vou jogar essa outra pepita aqui. E minha ideia com isso daqui é fazer essa conversão. Converter... caros, 2 metallum, para pepita de ouro. Logo, vou precisar de a metade das pepitas, que são 10. Vou precisar de 5 caros. Beleza, eu posso conseguir esses caros, como eu descobri antes, né? Através de um outro bloco... Eu não lembro se eu gravei ou não, mas beleza. Tem um outro bloco, vou falar de novo. Tem um outro bloco que a gente pode converter ele pra caros. Beleza, tá aqui, eu gravei. Então, beleza. Eu vou usar 5 desses blocos aqui, especiais, pra gente fazer pepitas de ouro. Então, beleza. Posso fazer até aqui mesmo, né? Deixa eu só recuperar minhas coisas que estão no lugar errado. Tipo, cadê minha varinha? E beleza, então... Ok. A gente só vai precisar agora de um balde, né? Pra gente botar ali tranquilo. Agora a gente vai fazer a conversão de 10 pepitas de metais para ouro. E beleza. Agora a gente pode converter essas 10 pepitas em ouro. E eu vou precisar também de algumas pedras. 4 pedras, se não me engano. E mais o quê? Acho que ferro, né? Então... Sem problemas. Vou pegar aqui alguns ferros. Na verdade, é melhor organizar um pouco mais meu inventário. Tô com 2 arcos aqui de força 1, não sei pra quê. Então, vamos colocar aqui na... Droga, tá cheio. Vou colocar nesse baú aqui temporariamente. Inclusive, aqui tá cheio também, cheio de coisa, mas beleza. Vou colocar um desses arcos. Vou guardar esse arco aqui que tá novinho. E vou colocar... Vou precisar de alguns ferros. 4 ferros. Pra gente poder fazer... Da seguinte forma. A gente coloca... Isso daqui assim, com pedras dos lados. Aí a gente vai fazer uma pedra inerte. Agora, com essa pedra inerte, eu posso pegar essa pedra inerte e envolver com 8 fragmentos de minion que foram dropados dos monstros. E a gente vai fazer uma pedra de minion. E essa pedra de minion ela é adicionada pelo Equivalent Exchange. Eu tenho histórico que Equivalent Exchange é mega overpower por fazer conversões com muita facilidade. Então eu vou evitar ao máximo usar a pedra de mínimo para fazer esse tipo de conversões. Mas no caso agora eu estou precisando, então eu vou fazer. Que é o seguinte, eu vou colocar a pedra de mínimo e colocar ferro desse jeito. E na verdade, olha só, veio pedra do fim. Mas beleza, não é pedra do fim que eu quero não. Eu quero ouro. E eu vou precisar de algumas coisas. Uma boa quantidade de ouro, até que não tá tão overpower não pela quantidade de ouro que precisa, mas beleza. Deixa eu calcular certinho a quantidade que a gente precisa. E ver se não tem nenhum disponível, né? Que nós vamos fazer o seguinte. Tá. Com essa engrenagem de ouro, nós vamos fazer uma Logistic Power Junction. Se eu não me engano, a gente precisa colocar isso aqui assim, com redstone nos lados. Então deixa eu pegar o meu sistema. Ele me trazer. A gente vai precisar de um logistic pipe. Que ele tem. Beleza. E a gente vai precisar de redstone. 2 redstone. A gente tá ficando com pouca redstone. Olha só.
Que problema, hein? Ah, beleza. Cadê? Cadê o logistic pipe? Eu juro que eu vi ele andando por aqui. Aqui. Beleza. Logistic pipe e redstone. Será que eu tô com uma conexão inválida? Porque eu vi ele andando várias vezes, eu acho. Eu acho que não, né? Mas... beleza. Depois eu vejo o que que tá acontecendo aí. E, ok. Logistic pipe vem pra cá. Redstone nos lados. E aqui em cima... ferro. Beleza. A gente vai fazer o Logistic Power Junction pra colocar lá do outro lado. Além disso, a gente vai precisar de mais um Logistic Pipe extra pra poder fazer a conexão ao outro lado. E o que mais? Eu acho que nós vamos precisar de... talvez... vamos ver... ah, sim. A gente vai precisar de um carregador de mundo. Então... mais uma vez, nós vamos precisar de ouro. A gente vai precisar de uma barra de ouro. Será que a gente achou ouro em algum lugar? Ouro. Ouro tá tão caro de fazer. Não, a gente tem maçã dourada. Bem que podia dar pra usar a maçã dourada, né? Deixa eu ver se minha query tá no ponto de achar ouro. Às vezes a gente não precisa nem fazer a conversão. A gente pode usar uma que tá próxima da query. Deixa eu ver se não tem nenhuma surpresa. E olha, a query tá lá embaixo, mas ainda não parece que vai achar ouro. Deixa eu dar uma descidinha aqui e a gente vai dar uma olhada. Beleza? Beleza, como é que tá aqui? Será que tem ouro por aqui por baixo? Eu acho que a gente não vai achar ouro, não. Mas beleza, então eu vou fazer a conversão. Sem problemas. Bom, como nós não estamos para achar ouro, então eu não vejo outra solução a não ser a gente fazer barra de ouro. Beleza? Beleza, é ouro mesmo que a gente precisa. Calma, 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 calma. Vamos ver. Vamos ver que a gente precisa fazer um ancorador. E ancorador... é, a gente precisa de 4 ouros. Oh my god, é, realmente a gente vai gastar ferro pra caramba. E não é barato fazer a conversão. É, equivalente exchange não tá mais tão overpower, mas beleza. Então 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Caramba, muitos ferros. Cara, sério. Muitos ferros. Eu não vou fazer isso não. A gente vai ficar sem material. Não vou fazer assim não. Agora ficou muito caro, mas beleza. Acho que é melhor a gente fazer o seguinte, a gente converte metais usando o Towncraft. Então, beleza, ficou muito caro, a gente vai atrasar a gente se a gente fizer isso. Então, eu vou usar aqui 15 para conter 30 e mais 3, 1, 2, 3. E a gente vai fazer essa conversão com o Towncraft, não com o equivalente exchange, porque tá caríssimo, cara. Muito, muito, muito caro. Então... beleza. Então, pepita de ferro. Droga. Detesto quando a gente joga errado, mas beleza. Pepita de ferro. Com tijolos. E conversão. Beleza. Na verdade, veio ímpar. Eu acho que eu fiz alguma coisa errada. Mas, ok, né? Eu acho que eu fiz alguma coisa errada. Mas, beleza. Beleza, vamos converter aqui tudo pra ferro. Não, acho que eu fiz certo assim. Sei lá, achei estranho. Ficou ímpar, mas tudo bem. A gente coloca isso aqui. E um diamante aqui no meio. Diamante nós temos pra caramba até. E mais o que, que nós precisamos pra fazer? Na verdade, isso aqui é aqui assim, mas o que do lado? Na verdade são 2 diamantes. Ok, sem problema. 2 diamantes. E a pérola do fim. A pérola do fim, cara, nós não temos nenhuma disponível no nosso sistema que nós usamos todas. Então, essa vez eu vou usar... eita, ferro! Tá chovendo aonde, cara? Hã? Caraca! Não é chuva, não. Que é isso? Caiu um raio aqui, cara. Para. Tá pegando fogo. Para. Não. Para. Droga. Tá pegando fogo. Eu acho que não... eu acho que eu fiz bruxaria demais, cara. Caiu um raio aqui, cara. Um raio. Joga água que aquilo não quer apagar. Caraca, cara. Raio demais. Não... não, parou. Para o fogo. Nossa. Olha a bagunça que fez aqui, cara. Eu acho que a gente tá usando bruxaria demais agora. Raio eu não esperava. E aqui, o negócio tá ligado? Não, né? Porque eu não tô... sério, cara. Caiu um raio. Um raio. Tomara que não caia mais raios agora, hein? Que raio é tenso. Mas beleza. Tem alguma coisa explodiu aqui, mais alguma coisa? Não, acho que a gente tá bem agora. Beleza.
Que não caia mais raio. Beleza, até me perdi aqui. O que, que a gente vai fazer? Eu realmente me perdi. Ah, tá. A gente precisa agora de uma pérola do fim. E pra fazer pérola do fim, eu vou ter que dessa vez usar a Minion Stone. E a Minion Stone, daquele jeito que vocês viram, uma mini stone com ferros. Eu achei muito barato agora a recipe da pérola do fim, mas tudo bem, eu vou usar pra gente poder continuar a nossa evolução. E beleza, eu vou guardar aqui a pérola do fim, a mini stone aqui, mas o que, que a gente vai precisar? Eu acho que nada, vambora. E que, tomara que não caia mais raio por aqui, que eu tô meio realmente preocupado, mas beleza. Beleza, de volta aqui. Agora eu vou colocar essas coisas em posição. Aqui, né, deixa ele processando a lama. E deixa eu colocar alguns carvões aqui, ligar a nossa redstone, né, pra ele ir processando. Beleza. E olha só, algumas das lamas já se transformaram em peat. Isso daqui que tá mais escuro é peat. Aqui tá lama, aqui tá peat. Então, beleza, deixa eu ver qual é a tradução do peat em inglês. Em português, que eu não sei qual é, eu sempre quis saber. A tradução disso é peat. Tá traduzido, mas tudo bem. Não tem problema que a gente tenha cavado isso aqui, que ele vai recuperar a coisa, vai plantar um outro novo daqui a pouco. Então, beleza. É que você tá plantando, não tá? Eu coloquei. Bom, ele tá plantando em algum lugar. Acho que ali, ó. Depois ele vai restaurar esse pit daqui. Beleza. Você tá plantando, não tá, cara? Eu quero que você plante. Aqui. Tá botando. Agora vai botar ali. Beleza, tá plantando. Enquanto ele vai plantando aí, eu vou desse lado. Eu trouxe o meu logistic pipe lá pra baixo. Eu vou conectar esse daqui ao nosso sistema. Eu vou fazer um Logistic Power Junction. Eu vou colocar esse Logistic Power Junction em contato com aqui, né? Pode ser? Pode ser. Ele vai ficar... Não, não pode ser. Ele não conecta, tá vendo? Tem que ser um Basic Logistic Pipe mesmo. Então, beleza. Eu trouxe Basic Logistic Pipe, não trouxe? Eu acho que não. Pera, eu jurava que eu tinha trazido. Basic Logistic Pipe. Eu não trouxe Basic Logistic Pipe. Será que eu coloquei aqui dentro? É, parece que não, não trouxe, então vou lá pegar. Bom, antes de eu ir lá pegar o Base Logistic Pipe, vou colocar logo o meu ancorador de mundo. Então o Peach ele vai continuar processando, apesar de eu estar distante. E vendo a nossa grade de chunks, esse chunk que eu tô aqui fica bem no meio da nossa área. Eu quero fazer plantações em volta também. Então, eu vou esconder um ancorador de chunk aqui. Aqui, beleza. E agora essa área vai estar carregada. Toda essa área aqui, inclusive até aqui, olha. Essa parte tá carregada. Essa daqui também tá carregada. E aqui, olha. Que tá... Que lembra, são os quadrados em volta do quadrado que a gente colocou o ancorador, os chunks. Então, beleza. Essas áreas vão estar todas carregadas. Deixa eu voltar pra lá. Beleza, pessoal. Vou levar aqui comigo alguns cookies também. Além do Basic Logistic Pipe. E eu vou levar junto o Request Logistic Pipe. Porque agora a gente vai conseguir fazer solicitações lá do outro lado. Então, beleza, isso aqui não vai comigo. O resto vai, vou precisar do coletor e plantador de árvores. E, beleza, vambora. É, vambora. Na verdade, eu vou pedir o seguinte. Antes de eu ir, eu vou colocar aqui mais uma vez, eu sei o Request Logistic Pipe, vou pedir pra ele me trazer logo daqui. Mas, dois motores de redstone. Eu notei que eu não ensinei meu sistema a criar motor de redstone. É interessante que eu ensine ele, só que eu não vou ensinar agora, porque eu tô com pouco ouro e eu não quero acabar ficando sem... negócio. Então eu vou pedir mais uma vez para ele fazer engrenagens e depois eu ensino a fazer motor de redstone automaticamente. Então preciso de engrenagem, preciso de madeiras, e madeira eu tenho aqui, não precisa, mas ok, o principal é engrenagem e pistão. Me traga engrenagens e pistão. Beleza. E tá faltando uma redstone. Ai não, começou esse tá faltando. Esse negócio de tá faltando não é bom, mas beleza. Vou botar aqui, então me traga uma engrenagem. Não, redstone. Duas redstones. Não, duas redstones não. Dois motores. Motor. Não, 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 não. Pistão. Beleza. Duas pistões. Aí, agora vai. Ok, tô terminando de colocar tudo aqui em posição. Pra gente fazer mais dois motores redstones. Eu vou ficar com quatro propositalmente. E deixa eu dormir pra passar essa noite, né? Tô meio preocupado com o nível de fluxo aqui, parece que tá bem alto, mas beleza, vamos voltar pra lá. E eu tô sendo atrasado por um creeper que tá bem no caminho, é bom que ele não entre dentro do portal, mas beleza.
Eu não sei se mostrei pra vocês, mas o narigudão nasceu de novo. Olha só o narigudão aqui. Ah, ele tá aqui, mas eu não vou colocar os narigudinhos aqui por causa do que aconteceu anteriormente. Vou deixar eles guardados ali e depois eu vejo o que eu faço com eles. Mas por enquanto, nenhuma surpresa. Vambora pra nossa área. Beleza, de volta na nossa área aqui, eu vou fazer o seguinte. Bom, aqui já deve ter processado alguns pits, tá vendo? Alguns pits estão prontos, olha. E aqui o nosso sistema de energia não conseguiu repor. Faltou um aqui e um ali, mas tudo bem. Mas ao menos os pits estão sendo processados, sendo criados. Mesmo quando a gente estiver distante, o nosso carregador de chunks vai manter ele, isso aqui sendo processado. E eu vou fazer o seguinte, eu vou conectar o nosso Logistic Power Junction com o nosso sistema de logística. Obviamente aqui ainda está sem energia, por isso que está sem coisas, porque a gente precisa suplir aqui com energia. E eu vou fazer a energia daqui baseada em motores de redstone. Então, beleza. Na verdade, esses motores de redstone não são para esse motivo que eu trouxe. Só que por enquanto, eu vou usar pit. Já que a gente está com uma boa... A gente está precisando de bastante aqui, eu vou usar pit. E depois eu vou substituir esses motores que eu vou colocar aqui por motores de redstone. Beleza? Beleza. Então eu vou deixar aqui o pit aqui junto com a alavanca para acionar o sinal de redstone. E beleza, agora ele vai começar a processar. Vai ligar o nosso sistema de logística lá. Está começando a guardar a energia. E beleza, agora aqui tudo ficou verde. E nosso sistema, eu esqueci de trazer o Request Logistic Pipe. Mas tudo bem, mas o nosso sistema agora está disponível para essa área. Mesmo a gente estando distante, a gente pode usar sistema de logística aqui sem nenhum problema. Graças ao nosso Inventory System Connector. Beleza. Então pessoal, eu tô colhendo aqui alguns pits manualmente. Droga, o ruim dessa picareta que é quando a gente não quer quebrar muito rápido, ela sai quebrando, mas beleza. Então, pronto. Tô colhendo aqui alguns pits. E eu vou colocar esses pits, droga. Esse aqui é péssimo, se a gente colher que ele vai fazer esse fluido de água, mas beleza. Pronto, não faz mais fluido não. E eu vou colocar esses pits aqui, pra ele ir processando manualmente por enquanto. Então, beleza, aqui vai ter alguns pits. Aqui vai ter alguns também. Vou colocar por igual. Ao máximo que der, né? Beleza. E assim a gente vai conseguir abastecer o nosso Logistic Power Junction com bastante energia. Agora, deixa eu recuperar lá. Eu vou voltar e pegar... Olha só, na verdade eu tenho algumas coisas aqui que eu posso terminar de construir. Terminar de construir o teto e vou voltar e pegar meu Request Logistic Pipe pra cá. Beleza, pessoal? Eu trouxe aqui o Request Logistic Pipe. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou... Provavelmente aqui tem alguns baús. Então eu vou colocar um baú aqui do lado. Na verdade a gente pode até colocar... Eu vou colocar um baú aqui. Pronto. Eu vou colocar o nosso Request Logistic Pipe aqui, conectado ao nosso sistema de logística. Não é em cima de mim. É passando por aqui pra subir. E... Não é ali. Droga, ele foi pro lugar errado. Mas beleza. Ele tá brincando comigo. E aqui, como é que tá nossa energia de LP? Até que tá em boa quantidade, 67 mil. Beleza, tá armazenando. Eu vou puxar ele dali até aqui. Beleza. E agora, a gente pode fazer solicitações de todo o nosso sistema a partir daqui. Beleza. Ele vai atravessar a distância e vai chegar até aqui. Beleza. E, ok. Aqui eu vou fazer o seguinte. Eu vou... escolher uma outra área aqui, talvez seja interessante que a gente venha pra cá dessa vez. Olha, aqui nós temos o carregador de chunk e aqui tá bem na frente da nossa coisa. Eu vou colocar ele mais pra cá, assim. Eu vou usar essa área daqui pra gente colocar a plantação de arvoredo. Eu sei que tem um mini lago aqui, eu vou destruir esse lago, não tem problema, mas beleza. Eu agora só tô me preocupando aqui com a plantação, na quantidade de chunk loader. Porque esses chunk loaders não são tão baratos assim de fazer. Então, talvez a gente pode colocar aqui na frente. Ou a gente coloca... a gente não tem muitas opções. A gente vai precisar de um novo chunk loader pra cá também. Então, beleza. Vou colocar ele aqui. Aqui vai ser a minha plantação de arvoredo. E isso aqui vai pegar uma área mais ou menos similar a essa. Seria interessante até que a gente colocasse alinhado com esse, olha. A gente tem que colocar nesse bloco daqui, pra gente não ficar com uma área desigual. Então, beleza.
Esse aqui não vai ficar aqui, ele vai ficar aqui. Beleza? Beleza, deixa eu tirar então aquele negócio que eu coloquei aqui desse lado. Esse motor de redstone não vai mais... Não, a carvão, né? Não vai mais ficar aqui. Aqui eu vou deixar agora motores de redstone comum. Pra cá e pra cá. Virado pra cima, né? Beleza. Virado pra cima. E esse motor de redstone vai ser o suficiente pra alimentar ele por um tempo. Ele não é tão potente. Ele vai ficar simplesmente aí processando. E quando ele puder, ele vai sair. Ué, por que que não tá... Tá, pelo visto ele não aceita a energia do motor de redstone, então a gente não pode usar motor de redstone pra isso. Isso quando acontece isso dele não aceitar, é porque não tem jeito. Ele tá rejeitando a energia. Então, beleza. A gente vai ter que colocar isso aqui em outro lugar mesmo. Tem que ser motor de pitch ou outro motor. Sem problemas. Sendo assim, já que a gente não pode usar o motor de redstone pra ficar aqui, eu vou colocar o motor de redstone aqui atrás. Então esses motores de redstone que sobrarem vão ficar aqui enquanto der, né? Vou colocar o máximo que der pra gerar o máximo de energia possível. Com a alavanca ali também. Assim. E mais um aqui. Beleza, e assim a gente gera o máximo de energia LP possível, né? Aqui. Beleza, aproveitando esses motores de redstone que sobraram, porque a gente vai precisar de motor de pitch ali. Não tem problema que ele não funcione por enquanto. Ele vai ficar ali armazenando. E como vocês estão vendo aqui, todo o motor de pitch, conforme ele vai consumindo, ele tem uma chance de criar cinza. E a gente pode usar a cinza pra recuperar coisas... Recuperar não, mas pra reaproveitar isso aí de alguma outra forma. Com fertilizantes e tal. Beleza, aqui já tá com 10 mil... Não, 109 mil energia de LP. Beleza. É bom que a gente tenha bastante. Agora, aqui, eu vou colocar a nossa fábrica de pitch. Não, de pitch não. De madeira. Nosso arvoredo. Ele vai estar aqui. Então vou deixar o motor aí processando. Vou dessa vez colocar coke ao invés de carvão. Porque coke já não tem mais outro uso. Carvão a gente pode usar para fazer um monte de coisa. Então, beleza. Deixa ele aí construindo a área. Eu vou dar ajudinha para ele caso ele precise, né? Muito provavelmente ele vai precisar. E... Beleza. Deixa eu só ver que área que ele tá começando a quebrar agora. Esse lago, desculpa, esse lago é até bonito, mas ele vai ter que sair daqui, porque ele vai estar no nosso caminho. Eu tô ouvindo som de zumbi. Olha! Que isso, cara? Eu nem tinha visto isso aqui. Eu quero entrar aí. O que que tem? Caraca, olha o tamanho disso. Não, peraí, essa aqui é a única entrada. Sério, eu acho que essa aqui é a única entrada, né? Essa é a única entrada. Eu quero entrar nisso aí. Que isso, cara? Um negócio escondidinho ali, eu fazendo um monte de coisa, nem vi. É, essa é definitivamente a única entrada. Então, dá licença. Eu não vou ficar barrado por esse treco, não. Que é isso? Que nós temos aqui? Cara, olha o tamanho disso. Olha só, cara. Que legal. Não tinha, juro, não vi isso aqui. Deixa eu jogar uma tocha ali embaixo. A gente ilumina. Droga, já tem um esqueleto aqui querendo me atirar. Droga. Droga, droga, droga. Vem. Vem, esqueleto. Vem. Ah, é? Você tá querendo me atirar, né? Vamos ver o que a gente tem por aqui. Será que tem alguma coisa escondida? Cara, isso aqui é muito legal. Olha só essas coisas. Esses tijolos também são meio raros. É bom que a gente ache eles. E... Não, tem um super esqueleto. Não, droga, droga. Ele é um... Backyard Ninja. Então... Beleza, eu vou tentar. Você some daqui. Cara, ele é um super esqueleto mesmo. Ele tem muita vida. Então... Dá pra longe. Ih, ferrou. Ele é... Não, pensei que ele fosse lutar com ele, mas não tô. E o zumbi pegou minha tocha. Maldito. Só porque eu joguei pra iluminar, ele pegou minha tocha. Tá, você sai daqui. E você, um zumbi narigudo. Devolve minhas coisas. E será que aquele era o zumbi especial? Cara, tem um spawner aqui. Caraca, tem um spawner. Não, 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 não. Tem um spawner. A gente tem que matar aquele spawner. Matar não, mas a gente tem que iluminar aquilo ali pra não nascer mais. Cara, vai ser complicado a gente chegar ali agora. Tem um spawn, um spawn. Sai daqui, aranha. Sai daqui. Droga, nasceu o esqueleto. Não, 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 não. A gente tem que se preparar mais. Vambora daqui, vambora, vambora, vambora. A gente tem que preparar mais pra gente poder batalhar com eles aqui. E fiquem aí. Dá licença. Eu vou pegar material. Material não, mas armaduras e vou vir pra cá preparado.
Não, quer saber? Tô com preguiça de ir até lá embaixo. Vou fazer o seguinte: eu comi aqui algumas cenouras que estavam comigo. E eu vou. Será que eu tenho algum capacete aqui? Não, não tenho capacete. Poderia fazer um, mas não vale a pena, não. Então, beleza. Eu vou fazer algumas tochas pra gente poder iluminar. E. Beleza, eu acho que eu fiz tocha demais. Mas tudo bem, não faz mal, que a gente. É sempre bom a gente ter tocha. Principalmente quando a gente faz vídeo, mas beleza. Deixa eu ver que essas coisas não estão atrapalhando ele, né? Que essas coisas, elas geralmente atrapalham coisas relacionadas a Buildcraft. Eu não quero que elas atrapalhem minha máquina. Beleza. Inclusive aqui. Não quero nada disso atrapalhando. Beleza, eu acho que não vai atrapalhar mais. Eu acho que ele parou de funcionar, no caso, porque ele tá ficando sem coke. Não, até que ele tem coke. Bom, ele tá aí fazendo na sua lentidão, mas. Beleza. O que eu quero agora é abrir o espaço aqui pra gente. Pra gente pegar essa área. Então, beleza. Onde é que estão vocês, bichos? Aqui, ó. Tem um esqueleto bem aqui. Dois. Vocês saem daqui. Beleza. Agora, cadê? Cadê o spawn? Eu quero o spawn. Eu vou direto ao spawn. Caraca, tem outro super aqui. Não, tem dois supers. Cara, esse aqui tá perigoso, perigoso, perigoso. Perigoso. Já sei o que que eu faço. Vou pegar jetpack. E você super o quê? Revenge. Droga, ele é revenge. Tá, eu vou colocar aqui os. As tochas. Não, tem muito! Caraca, tem mais spawner aqui também. Spawner, spawner. Droga, droga. Agora tá cheio de bicho! Caramba! Cuidado, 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 cuidado. Beleza, acho que eu coloquei o suficiente pra diminuir pelo menos a taxa de nascimento deles. E eu vou ter que pegar esse revenge, né? Droga. Não, esse aqui é revenge. Revenge não é legal. Ele fica invisível também. Invisível. Acho que é melhor eu sair daqui. É melhor eu sair, é melhor eu sair. Sai, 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 sai. Tampa. Tampa. Tampa, tampa, tampa. Ufa! Ele fica invisível, cara. Olha só dá pra ver a arma. Eu acho que é habilidade mesmo. Olha só que interessante. Ah, então tem um espacinho aqui, né? Não, não tem um espacinho. Droga. Nem que podia ter esse espacinho pra gente bater nele. É, eu vou realmente pegar minha armadura, porque senão vai ficar complicado. Então, beleza. Beleza, vou usar uma dessas armaduras aqui. Talvez eu possa usar uma proteção contra projéteis. Ou proteção contra projéteis. Eu vou usar proteção contra projéteis. Vou usar essa daqui. Beleza? Beleza, agora minha armadura foi lá em cima. E eu vou fazer o seguinte, eu vou aproveitar que eu tenho um monte dessas minérios que não pode ser usado para outra coisa. E eu vou escolher um desses aqui, talvez Jade, por que não? Eu vou usar Jade. E vou fazer um capacete de Jade. Beleza. E esse aqui eu vou usar para proteger a nossa cabeça. E assim a gente fica com uma boa quantidade de armadura. Olha lá, quase no máximo. Então, beleza, eu vou ir já com ele. E vambora pra lá. A gente fica bem colorido. Olha só como é que a gente fica. Ha! Agora a gente tá bem protegido. E vamos à batalha. Agora sim. Agora nenhum super monstro pode me matar. Vamos pra lá. Beleza. Tô aqui, né, dormindo pra passar essa noite. Não quero que a noite piore tudo. Beleza. E aqui parece que ele terminou de construir, né? Ele só tá esperando, na verdade, agora que eu coloque as coisas que ele precisa. Que é, no caso, o Humus. Então, dessa vez é o Humus. Então, deixa eu pegar aqui o Humus, que deve ter aqui, ou então tá aqui, ou em algum lugar. Deixa eu pedir pro meu sistema me trazer. Eu preciso que ele me traga Humus, que está em algum lugar. Humus. Beleza. Então, eu vou pedir para ele me trazer a stack completa. Ele vai trazer através do Inventory System Connector. Beleza, lá vem, ó, vindo pelos baús. Beleza, é muito legal isso aqui. E eu vou deixar esse Humus aqui dentro, né? Apesar de a gente estar com pouca energia agora, eu vou colocar o Humus aqui dentro. E vou colocar mais coke pra ele ir processando. Então, beleza. Coke, cadê os cokes? Ah, tá comigo já. Sem problemas. Então, beleza. Aqui já tá colocando alguns humus. Eu vou botar alguns cokes aqui embaixo. Pra garantir que ele consiga. Na verdade, acho que só um já vai ser o suficiente. Eu vou colocar dois só por precaução. É, vou colocar dois só por precaução. Beleza. E ok, agora vamos à batalha. Você achou. Você é especial, né? Parece que não. Você achou que eu ia deixar você quieto aí, né? Então, beleza. Você já era. Você também. Agora eu tô com a armadura. Então vocês agora não têm chance contra mim. Ha!
Beleza, eu levei um pequeno crash aqui, mas não tem problema. Olha só, esse aqui era especial. Mas ok. Será que é o que tá causando crash é o mod dos monstros especiais? Agora eu fiquei... fiquei em dúvida, porque esse monstro era especial e ele não tinha aparecido especial. Mas beleza. Vocês... já era. Eu quero espaço no inventário pra poder pegar os itens, né? Então deixa essa alavanca aí. Na verdade é melhor que a gente coloque ela no chão pra evitar que a gente perca ela. Então... beleza. Vamos ao ataque. Você, especial, não vai ficar invisível pra mim, não. Não vai. E agora eu estou com armadura boa. Você não vai conseguir me matar, mesmo sendo vingança. Morra. Beleza. Aqui, mais um zumbi aqui. Beleza. Mais onde que tem bicho? Aqui embaixo. Tem um monte aqui, olha. Tem um ninja saber. É bom que a gente esteja alimentado pra fazer isso, né? E com tochas na mão. A gente precisa iluminar essa área todinha. Senão... cara, o zumbi se deu muito mal ali, olha. Algum bicho se deu muito mal. Que tinha um monstro ali jogando coisa. E beleza, a gente tem que descer ali na escada, cara. Vai ser meio complicado a gente descer ali, mas vamos fazer o possível. Deixa eles se matando, né? Enquanto eles vão se matando... ó, você sai daqui. Você sai daqui também. Você... suma daqui, ninja saber. Droga, ele me deixou com fome ainda. Ô ninja, sabe? Você quer morrer, por favor? Por favor, sabe? O ninja sabe. Cadê o ninja sabe? Esse ninja sabe tá demorando muito a morrer. Droga, não me empurra pra lá, não. Não me empurra pra lá. Não me empurra pra lá. Você está demorando muito pra morrer. Eu quero que você morra. Cara, esse aqui tem muita vida. Eu tô gastando minhas flechas todas nele. Só nele. Olha lá. Beleza. Ei, vai morrer agora. Morra! Inclusive ficou com luz ali de repente, mas beleza. Agora vocês morram, morram e morram! Ah, porque a tocha voltou pro chão, mas beleza. A gente conseguiu o que nesse ninja saber? Uma picareta e... osso. Ah, beleza. E o que que tem aqui dentro? Olha só, um chest plate de bronze. Picareta de town e aqui. Legal, ah, queria que tivesse uma portal gun vindo, mania assim, um cara que achou uma portal gun nesses baús, eu fiquei tão... caraca, cara, como é que ele achou uma portal gun nisso? Mas beleza. Deixa eu organizar meu inventário lá e vou trazer essas coisas lá pra cima. Beleza. E agora não pode nascer bicho por aqui. Eu acho, né? E a gente tem dois spawners agora pra gente tirar proveito. De creeper... não, de creeper. De esqueleto e de zumbi. Então, beleza. Vou botar algumas tochas aqui só pra garantir. E beleza. E ok, pessoal, vendo aqui, parece que o nosso plantador ficou sem material. E aqui precisa de menos um mousse do que o outro. Então não tem problema, vou criar mais um mousse. E eu desliguei já a alavanca, apesar de ter alguns cokes ainda pra processar. Eu vou deixar o nosso coletor aqui do lado. Beleza? Beleza. Já vou deixar ele posicionado, não vai funcionar por enquanto, mas ele vai estar em posição. E deixa eu guardar as coisas e preparar nossas coisas. Eita, pessoal, olha só um detalhe. Esse machado de ouro tem toque suave. Toque suave, se eu não me engano, é uma coisa pra gente poder pegar qualquer bloco assim. Haha, beleza! Agora a gente consegue pegar bloco de grama. Por que que eu tô feliz com isso? Porque a gente pode construir nossas coisas no Nether agora. Se bem que a gente conseguia com larga isso Enderman também. Mas agora a gente consegue pegar com muito mais facilidade bloco de grama. Então esse machado de ouro é muito, muito bom graças ao seu encantamento. Beleza. E pessoal, como esse episódio tá ficando longo, já são 33 minutos. Eu tô tentando manter os 30. Eu vou... terminar esse episódio por aqui. No próximo episódio a gente continua. Eu vou fazer as nossas coisas funcionarem. Por enquanto elas não funcionam. A gente tem a plantação de peat, que ela está começando a plantar, a transformar as coisas em peat. É bom que a gente tenha bastante peat. E aqui o nosso sistema de logística, ele está com bastante energia também, né? As peats acabaram, mas ainda tem um motor de redstone que está abastecendo a energia de pouco em pouco, mas vai abastecendo. E pessoal, no próximo episódio a gente continua desenvolvendo. Eu vou continuar na minha área verde. Depois eu quero começar a mexer com os animais. Pra gente poder continuar o nosso elevador. Que a gente precisa de bastante animais e sistemas com animais. Pra gente fazer mais coisas no elevador. Pra ele ficar mais legal. Por enquanto ele só empurra a gente pra cima. A gente vai descendo devagarinho. Mas eu quero ter um maior controle do nosso elevador lá na nossa fábrica. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, por favor, clique em gostei. Adicione os favoritos. Compartilhe. Se ainda não se inscreveu, se inscreva. E a gente se vê no próximo vídeo. Até mais.